vocês? Então, espero que sim, comigo tá. Hoje eu vim mostrar pra vocês as plantas de minha avó, aqui onde ela mora. Então, antes disso, deixa seu like, se inscreve no meu canal e solta a vinheta. Pereguetes. Todo mundo sabe, não sou matuto Nutella, sou matuto de verdade, não troco interior. Oi, gente, voltei. Vim mostrar pra vocês um pouco da natureza. Tem essas plantas aqui, ó. Ela tem várias cores. Tem a laranja, tem a rosa, tem a roxa e a amarela. Ó, a roxa, a rosa, a amarela e a laranja, que é tudo de uma planta só. E uma laranja aqui, ó. Tem essa outra planta aqui, ó. Essa. Tem essa que eu acho muito linda, que ela é 3 cores. É rosa, é vinho e verde. Rosa, vinho e verde. Tem esse pé de acerola. É da acerola. Graviola. Graviola. Acerola não, graviola. Meu Deus. Tem esse pé de coração aqui, ó. Que é onde, como se chama, de coração. Se chama esse pé. Outro pé de coração e outro pé um pé de caju. Ali. Aqui tem muito mato por aqui, ó. E por ali. Por aqui, ó. E aparece muita cobra. Muita cobra. Já um dia desse apareceu um corre-campo enorme. Aqui. Eu tô mostrando a casa da minha avó, né? A minha não. Tem esse pé de ninho aqui, ó. Pra fazer sombra na casa. E pra ali, pro outro lado, tem mais 2 construções. Pra ali pra baixo tem 2 terrenos da minha avó. E pra ali pra cima tem um que é vizinho do meu terreno. Ó, aqui mesmo que aparece muita cobra, porque aqui tem muita mata. A mata é enorme. Então, ó, tem uma construção ali, mas o dono dessa construção, ele morreu num acidente. Tem outro lado do outro lado, né? Que tem gente lá já que estão construindo. Tem aqui, é bem pertinho do polo moveleiro. Aqui tem um monte de poste, bem perto um do outro, distância pouca. Ali tem alguns terrenos cercados, né? Aqui é um terreno da irmã da amiga do amigo do meu pai. Aqui, ó, a outra construção ali. Tem uma outra construção. Bom, gente, então foi esse o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. E um beijão pra todos vocês no fundo do meu coração.